da Barra, vai ter um parque na beira. Das pessoas contarem pra gente que, ah, não, eu trouxe meu filho aqui para ver as cutias, porque meus pais me traziam aqui na minha infância para ver as cutias, pra gente brincar, tentar pegar as cutias. Então tem uma relação muito legal da população com a cutia. A sobrevivência desses jovens, ela aumenta bastante conforme a distância da planta mãe. Isso quer dizer que aquelas sementes que germinam aqui muito próximo da planta mãe tendem a não virar árvores. Uma das árvores para quais as cutias é muito importante é essa que a gente está vendo aqui atrás, a cutieira, que tem um fruto bastante resistente que poucos animais conseguem quebrar para remover a semente. É, onde a gente tem é bastante resistente, a cutia é um dos poucos animais que consegue quebrar esse fruto. Nas florestas tropicais, aproximadamente 70 a 80% das árvores dependem de animais para a dispersão das suas sementes. Entre elas, essa daqui, a cutieira. É a laranja, né? Eu tenho que falar laranja. Dá pra ver se tá vendo. Não dá pra ver o que tá vendo? É a laranja. Pelo rádio. A alegria de você ver um bicho solto no mato, que foi você que soltou, né? Que foi você que devolveu ele para o habitat natural dele, é uma alegria que dinheiro nenhum consegue comprar, é uma alegria fantástica, né?